Oi, pessoal! E aí, como é que é? Tudo bem com vocês? Aqui é o Matinhos para mais um vídeo. Epá, isto hoje. Epá, fuck. Eu, desde que vi aquele trailer, eu fiquei mesmo maluco com o novo filme, pá. Epá, isto, pá, mexe com gás, né? Fuck. Epá, nem tenho palavras para aquilo. É um filme que eu gosto bem, uma série. Vi todos os filmes, pá, umas duas ou três vezes ou quatro, sei lá, já perdi-lhe a conta. Mas carradas vezes que é Fast and Furious. Epá, eu adoro esta série, meu. Aquilo é uma série que é uma saga mesmo. É viciante, meu. Mas pronto. Em abril temos aí um novo filme. Bem, pessoal, vamos lá então começar com hoje. Temos aqui muita coisa para fazer, né? Vamos então fazer as coisas que temos a fazer. Ixi, nossa senhora. Pá, fogo. Música do caraças, meu. Eu acho que devia começar a pôr música nos vídeos, pá, um gajo trabalhava e fazia assim, tá, tum, tum, tum. Mas isso, pá. Para não ter problemas com direitos de autor, né? Mas pronto, vamos lá então. Agora, olha lá. Isto não há stress aqui. Isto é para fazer uma casa, por isso. Oh, ai ai, burro. Bem. Vamos lá então ao que interessa, pá. Opa. Vamos lá então ao que interessa. Isto aqui pode levar tudo de chão, meu. Isto não entendo o porquê disto ter aqui ervinhas. Pois é, pessoal, será que esta semana eu vou conseguir acabar esta série? Não? Ah, o que é que dizem? Não sei, meu. Não sei se acabo, se de conseguir acabar isto. Pá, não sei. Eu tenho muita coisa para fazer, acho que não vai ser esta semana ainda, pá. Porquê que não vai ser esta semana? É pá, se vocês forem ver, tenho que arranjar as muralhas. Tenho muita coisa para fazer ainda, muita coisa para fazer. Ai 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 ai. Pois é, não vou conseguir. Não vou. Olha, isto aqui não podia levar aqui chão. Mas pronto, a gente vai fazendo, né? Vamos construindo episódio a episódio, né? Epá, é pá, vamos construindo. Basicamente é isso, né? Temos é construir. Opa, lá está, mas o que é que tu andaste para aqui a fazer, pá? Isto aqui de baixo. What's up now? Everybody else, what's up now? É pá, esse canto muito tá mal, pá. Outro dia trago-vos aqui um jogo de 5 star ou algo do género. What's up now? Everybody, what's up now? What's up now? What's up now? Mais uma estrutura feita. Agora eu vou. Ah não, falta o chão. Ah não, o chão já está. Epa, outra vez não. Oh. É sempre a mesma coisa, meu. Opa, sempre a chover, sempre a chover, sempre. Eia, com caraça. Se isto. Na outra cena aqui. Opa, estou com azar com isto. É sempre a chover, meu. Sempre a chover. Carrega chuva! Opa! Vai me alugar outro, meu. Sempre a mesma coisa, pá.
Ai, não me deixes a brecar agora. Thank you very much. Accept now. Accept now. Olha, anda ali. Aí é só o monstro das bolachas aqui, pá. Digam-me lá como é que este gajo veio parar aqui acima. Ah, lá para baixo, pá. Então, mas qual é a tua? Mas tu vês para. Explica-me lá. Isto é assim, não? Bolas, tantos. Bolos, está-me minado deles, meu. Tens daqui, estou indo embora. Acho que está por aqui, gajo. Não, acho que não. Não, eu já devo ter posto. É, aqui já pus, já pus. Ah, já devo ter posto. Que lixo, bem. Aqui mais casas para fazer. É isso que a gente vai fazer. Temos aqui mais estas. Que baixo de chuva intensa. Bola só erva, pá.
tens portas? Não fazes portas ou quê? Ah, tá aqui, ó. Pronto, mais uma casinha feita. E bem, pode ser mais esta, né? É, todas as casas são mais esta. É, depois vais começar a trabalhar. Acabou a chuva? Oh, não. Bolas.
Tá acabadinho, tá acabadinho. Bem, o que é que agora eu vou fazer? Começar a fazer as estruturas, né? Aqui já de algumas casas. Nomeadamente. Epá, tu podes fazer aqui uma cenazinha bacana até. O que é que achas? Oh, já que os piu-pius. Ah, deixa eu estar isto aqui sossegado. Por exemplo, aqui, primeiro andarzinho. Aqui dava mesmo na descontra, mesmo, na pura. Não dava. Claro que dá. Ah, então até não. Primeiro andarzinho. Café aqui. Um, dois, três. Partiz este, oh que caraça, olha agora. Vai dar aqui uma gana trabalhar, mas faz, isto faz, faz tudo aqui. Deixa eu ver como é que isto ficou. Parte isso. Como é bonito assim. Deixa fazer também aqui. Aqui vai aqui. Não, aqui não dá muito bem. Fazer aqui casas primeiro andar aqui para estes lados. Não dá. Não dá para fazer isso muito bem. Bem pessoal, vou ficar por aqui. Um forte abraço para todos e tchau, tchau! Se gostaram do vídeo, já sabem. Metam um voice like. Subscrevam a página do canal e, claro, passem na descrição do vídeo que está lá a página do Facebook para pôr o vosso like. Eu fico por aqui, espero que tenham gostado. Um forte abraço e tchau, tchau!